Thank you.
0. Tem mais 3 aí. Tá de novo? Caralho, cara. Eita, parece eu. Parece eu. Nossa, em parede! Ele perdeu um bocado. É o que eu sempre falo, cara. O Natal dos Mishima deve ser muito louco, mano. A Asuka Primona lá. Eu falei isso lá. Próximo. Eu quero minha vida. Ô, louco!